Tá um 4 metrozinhos aí do parceiro aí, ó. Tony Art aí, ó. 4 metros que ele fez aí, ó. Ficou da hora o balãozinho. Tem que puxar aqui, velho, ó. Eles já estão pondo fogo na bucha da dele, com os deles emenda. Vou amarrar a bucha. Ah, mas dá pra nós ir matando. A bucha colocou na dele, mano. Tem que acelerar. Tá tirando por causa do vento, né? Você viu aí em cima como tá? Não, mas ali em cima tá. Aqui tá de boa. Pô, tem onde virar o engate, hein? Não dou? Vem, grande. Tô filmando aqui. Depois eu vou jogar lá no. Vira aí. Pode virar, vira aí do outro lado. Ó, só a hora de tirar aqui. Abaixa o balão. Abaixa o balão. Calma, calma aí. O bandeirinho dos moleques aí, ó. Soltou da onde, não? É só nesse negocinho depois aí, ó. O único que tá solto. Tá solto mesmo, hein? Cadê a caixa? Aqui deu, tô no bolso. Tá bom. Aqui, né? Chega lá em cima lá, tá forte, já tá aí, acabou, né? Aqui, ó. Não, tem que ir até o final, tem que ir. Tem, André? Pra cagar. Chegou uma hora da manhã já. Fogo na bucha, já balãozinho. Só esperar agora. Vê se não saiu o balãozinho da Tony Art aí, ó. Rapaziada, aí um 4 metrinho aí, ó. Nossa, o foguinho tá legal já. Vamos aí, ó. Dá tranco não. Ô, Gustavo, vou puxar pra cá, ó. Abre a bandeira para as fotos. Saiu aí. 4 metrinhos. Balãozinho pequeno é arte também aí, ó. Show de bola. Vai embora.
Fiz só um rasguinho, vai embora. Gasolina, olha aí. Vai esperar o Dino. O Dino não vai dar conta no outro nome.